mais ideia aqui, mano. Vou montar minha liga japonesa, eu vou fazer um do Japão, né? Tô me adaptando, velho, jogar no monitorzinho. No começo foi difícil pra caralho. Você passa logo a janta aí. É, pô. Ela vai empurrar isso aqui pra cuidar dele, pô. Já tá na cara. É, Alex. Aí é mais. É quase um ano, meu irmão. Cuidando. Então os caras, tá vendo a live do Warzone ali, os caras estão tudo jogando esse 2 aí, pô, pra upar essa arma. E já aí tem que fazer uma roubada aí. Oi, espera aí que eu tô no... Vai no final. Ela não tá pra tudo, ó, rapaziada. Vai vir um Raulzinho agora, vai ser bom. Vai vir um. É bom que ele vai ser palmeirense. Ih, cara, cuidado, Raul. Eu acho que eu dei umas 10 pescadas e lavei o rosto umas 10 vezes. Enchendo lá minha garrafa com água gelada, molhava aqui o rosto, cabeça, bem mal. O sono é fora, velho. Madrugada, meu amigo. E a hora parece que não passa. Tiramos aí o Charunau. Bravo, saiu o Nará. Zagueirão aí, ó. Tocando aquela discoteca dos anos 60 da Konami. Malésia. Saiu o Nará, o bravo. Saiu o Nará, parece que tá olhando ali.
jogou ali naquela caçandinha de 25 moedas. Quem lembra de 25 centavos? Aquele caçandinho de 25 centavos. Jogou daqui. Rapaz, lá pra ele, rapaz, mas esse cara me fez uma invasão lá no canal, rapaz. Foi mesmo? Eu não esperava aquilo dele, não. Eu fiquei surpresíssimo.